Galera, finalmente aí um dublador decidiu abrir a boca e comentar a respeito da continuação da dublagem de One Piece. Como todo mundo sabe aí, desde que a Netflix adicionou o arco de Alabasta em seu catálogo, a mesma ainda não chegou a fazer nenhuma espécie de anúncio oficial acerca do retorno da dublagem do anime. No entanto, mês passado, a plataforma de streamer resolveu levantar o ânimo dos fãs, a fazer um post bastante sugestivo acerca da continuação aí de One Piece dublado. E para reforçar o post feito pela Netflix no mês passado, uma das dubladoras aí aqui do Brasil resolveu também fazer um post nesse mesmo estilo em seu Instagram, o que reforçou ainda mais teorias de que já estão dublando o arco de Skype. Além de tudo isso, depois aí de algumas polêmicas envolvendo a Netflix, ela se desfazendo aí de alguns animes em seu famoso catálogo, é bastante provável que agora ela decida investir em One Piece. Até porque, galera, One Piece dublado é sem sombra aí de dúvidas um dos animes mais bem remunerados aí neste momento. Portanto, é bastante lucrativo continuarem com a dublagem do anime. E também então o que acontece, galera? No caso aí saindo vários animes aí, tanto que saiu até o Bleach que eu estava assistindo, que eu gosto bastante de Bleach, e foi até a Funimation também retentor aí esse filme, pegou para eles, digamos assim, esse filme não, perdão, esse anime, a Funimation pegou o Bleach, então saiu o Bleach da Netflix, não só o Bleach, como vários outros animes. E o que acontece? Com isso, vai abrindo mais catálogo e a Netflix vai enchendo aí seu catálogo de vários outros animes, porque anime tem de um monte. E possivelmente eles podem trabalhar aí, no caso One Piece, por ser um dos animes mais lucrativos da Netflix. Aí no caso ele chegou a perder em algum momento para Demon Slayer, mas nesses momentos aí, digamos que os animes mais lucrativos que tem aí na Netflix seria Demon Slayer e também One Piece. Então é bem provável eles trabalharem bem forte aí no One Piece na dublagem e também aí na dublagem de Demon Slayer. Beleza, galera? O vídeo de hoje foi esse. Foi rápido, objetivo. Espero que todos vocês tenham gostado. E deixe o likezão, se inscreva no canal do Buck e deixe também, galera, o seu comentário. Todos os comentários eu vou deixar um coração e um likezão. Beleza? Falado tudo isso, galera, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.